Fórum Organización Non Gubernamental Timor-Leste Fontil, lihusi rede servisu sira iha munisipiu Kovalimanian, monitorizasaun descobre problema sosial barak, nebe impactu husi serka sanitaria no confinamentu, nebe guvernu aplika. Koordinador Advokasia Fontil Ivo Kolimaulai Costa lihusi konferensia imprensa kuarta ne hateten, problema nebe komunidade hasoru makanesan, edukasaun, agrikultura, saúde, infrastruktura no seluktan. Ivo explica problema iha setor saúde mak ekipamentu iha laboratório Hanesan makina teste restreunian iha hat mai beda daun ne rua mak funsiona no rua seluk avaria ona. Redi sirena ba detecta kata implementasaun skola online ou klase online nela efektivu ba ba kresementu pensamentu ba estudantes iha husi faze pre-primária, pré-secundária, até nós, o atoia, secundária. Também, cada fila fala de potencialidade ou capacidade. E a estudante vale que a família e a para ele fornecer instrumentos eletrônicos, né? Mas a vale, a IA. Então, se a menos, recursos se realizam telefone, o telefone se remover Android, né? Vamos, a IA que vir para ter as nossas cursos para ter responde classe online. Quando a setor agricultura, dada onde povo se minha nata, balu dia, balu na dia, por razão também, irrigação é na bala favorável, então prejudica a canalização de Bahia nata. Então, Organização Social e Civil Serenabá propõe Bahia presidente da Autoridade Municipal Kovalima, onde ele realiza então. Além de impacto mos, ba cidadão nebe halo crédito iha banco, mai be situação atual halo sira menos hetan rendimento, mai be cada semana no fulang na fatin deposita iha banco. Nune sociedade civil husu governo central acelera política apoio por cento neng nulo ba organização crédito sira, nune bele recupera fali situação sirane. Tamane Fontil rekomenda autoridade municipal no governo central ten kita ona atensaun serio ba kestaun hirakne. Nunemos rekomenda ba governo iha futuro aplikade estado emergencia mai bela-bele aplika serka sanitaria no confinamento domiciliario geral, importante mak tenki kumpri na fatin protokolu saude. Gerenyo dos Santos, Jacinto Fuka, GMN.